Aí pessoal, o doutor Eduardo também é soldador, tá aí trocando o flex, o flex da descarga do Linha 2015-2016, ok? Trocando aí o flex do Linha. Colocou a descarga para o lado, soltou lá atrás, no meio. E aí tá aqui o velho aqui, ó, tava furado, fazendo barulho, ok? Tá colocando um outro. Ele tá colocando um outro universal. É isso aí, dá o like aí, ajuda o canal.